Olha aqui, essa é a Praça Dom Luiz Marelinho, olha só. Nesse momento foi ligada aqui a fonte. E olha só que legal. Nesse momento aqui, olha. E os pais vêm juntos, né? É filho ou neta? É neta. Neta. Qual seu nome? Ana. Ana de quê? Ana Maria. Ana Maria, o que, que você acha desse espaço aqui, hein, Ana? Ah, isso aqui é coisa muito... Foi muito bem feito que fizeram com as crianças, né? Foi, né? É, isso aqui é uma criança que anima demais quando vem pra cá. É uma diversão aqui, né? Diversão, tá bom, igual como a Só felicidade. Família vem junto, né? Vem junto, é. É um espaço de integração da família, né? É. Muito bem. Você vem sempre aqui? É, de vez em quando é meu prazer. Né? A neném aqui, né? É. Muito bem. Qual o nome dela? Alice. Alice, né? É. Alice. Aí. Muito bem. Obrigado, viu? Olha aí as crianças brincando, rapaz. Olha. Olha que legal. Realmente a água chama as crianças aqui. É. Praça Dom Luiz Marelinho foi totalmente revitalizada, ganhando vários equipamentos. Olha só quanta gente temos aqui nesse equipamento. Enquanto as crianças brincam aqui na piscina, né? Aqui na fonte, perdão. Aqui do outro lado, olha só quantas pessoas ali também conferindo. Olha só, aqui as pessoas aproveitando os equipamentos, a parte de lazer, playground. Dar uma passeada aqui, só pra gente conferir como é aqui que as pessoas aproveitam esse momento. Olha só, mãe aqui com o filho, ali mais mães ali aproveitando no balanço, e esta aqui vem sempre pra caminhar, pelo que eu tô vendo aqui, é verdade? Qual o seu nome? Francisca. Francisca de quê? Aqui, ó. Francisca. O que você achou desse espaço aqui da Praça Dom Luiz Marelinho? Achei ótimo, é um bom espaço, só que falta organizar mais um pouco. Você acha que o que precisa aí? É, tá muito bagunçado. Como assim? Respeito do fluxo de gente. Tem muita gente? É, pra fazer caminhada. Tem muita gente? É. Qual o horário que dá mais gente aqui? Eu acho que é esse horário mesmo. Olha só quanta gente ali. Tá vendo aí? Muita gente, realmente. Ou seja, todo mundo aproveitando, né, o seu espaço. As mães aqui vêm acompanhando as crianças. Olha só. Ali é a parte de equipamentos e academia. Realmente, espaço para todos, né? A criançada brinca. Enquanto outros também vão... Aproveitam aqui, né? Sentando no banco da praça. É um grande espaço de lazer e diversão aqui, a Praça Dom Luiz Marelinho. Olha aí. E aí, tudo bem? Qual o seu nome? Amanda Vitória. Amanda Vitória. De que modo vocês aproveitam aqui a praça? Ah, a gente fica dando uma caminhada, a gente traz as crianças pra brincar. Ah, é? É. Vem com o irmão. É irmão? É irmão ele? Não, é meu primo. Primo. Meu irmão pra brincar. Pra... É, vem sempre por aqui? Sempre. Não, nem sempre. De vez em quando, à tarde, quando dá vontade. E esse espaço aqui, o que você achou dele, assim? Ah, é muito legal, porque muita gente gosta de vir pra esclarecer um pouco a mente. Aham. Muito bem. Ok, obrigado. Ah. Valeu. É isso. Olha só, a gente finaliza mostrando aqui. Olha só quantas crianças. Realmente o fluxo de pessoas aqui é muito grande. Famílias inteiras vêm pra cá. Olha só o casal ali passeando.
Né? E aqui a criançada. A impressão que dá é que a água chama as crianças realmente, né? Olha aí, ó.